Ao longo dos anos, nós, humanos, ficamos muito focados na recuperação de florestas temperadas e tropicais. Mas será que a maneira que usamos para recuperar essas florestas é a mesma para outros biomas, como o Cerrado Brasileiro, o Pampa ou a Savana Africana? Biomas são unidades biológicas cujas características são específicas daquele determinado lugar e apresentam principalmente um tipo de vegetação. Os biomas tropicais e subtropicais abertos apresentam pequenas ervas e arbustos, e por outro lado, naturalmente têm poucas árvores. Tentar recuperar esses biomas da mesma forma que fazemos em florestas gera mal-entendidos e mitos, que prejudicam muito o processo de restauração da biodiversidade das savanas e campos em todo o mundo. Mas que mitos são esses? Bom, muita gente acredita que campos vêm de florestas degradadas. Isso é mito. Na verdade, evidências recentes nos mostram que esses biomas evoluíram milhões de anos antes dos humanos e que esse bioma já existia muito antes das ações de desmatamento e queimadas causadas pelo homem. Portanto, savanas e campos não podem ser considerados florestas degradadas. Além disso, biomas graminosos tropicais são ecossistemas abertos, dominados por plantas baixas, ricos na biodiversidade de espécies, inclusive algumas que só existem nessa vegetação. Muitos afirmam que uma cobertura de árvores é um indicador confiável da qualidade de um ambiente, que campos são pobres em biodiversidade e que a restauração de campos trata apenas da inclusão de gramíneas. Mas isso não é verdade, são apenas mitos. A gente sempre pensa que os campos são o início da formação de uma floresta que foi desmatada. E não é bem assim. Isso é mais um mito. Mesmo que durante a restauração de grandes florestas seja comum observar mudanças na estrutura e composição da vegetação, campos e savanas são frequentemente mantidos com essa baixa vegetação, mantendo essa característica mesmo após muitos anos. E também é mito que algumas perturbações naturais, como alimentação por animais e fogo natural, sejam prejudiciais ao bioma e que as técnicas usadas para restaurar outros biomas também funcionam para o Cerrado e para o Pampa. Outro mito muito popular é que plantar árvores é sempre bom para a biodiversidade. Infelizmente, isso não é verdade. Plantar árvores num ambiente como Cerrado, Pampa ou Campo Rupestre faz pouco sentido. O plantio de árvores que historicamente não existiam ali é prejudicial para a vida vegetal e animal. As espécies que vivem nessa vegetação são adaptadas a viverem em solos pobres em nutrientes. É mito que melhorar a nutrição das plantas é necessário para a restauração. Além de não ajudar as plantas originárias desse habitat, a fertilização pode fazer com que espécies invasoras e micro-organismos patogênicos cresçam ali, atrapalhando as plantas nativas e diminuindo a diversidade natural do bioma. O último mito é que a restauração de campos é rápida. Isso não é verdade. A velocidade de retorno ao estado inicial depende da frequência e da intensidade da perturbação. Estes biomas podem se recuperar rapidamente se o distúrbio for natural. Porém, quando acontece uma perturbação externa, como aquelas causadas pelo homem, as comunidades de animais e plantas ficam empobrecidas, o que dificulta sua restauração e torna mais lento todo o processo. Percepções e mal-entendidos sobre a ecologia de biomas graminosos tropicais e subtropicais e a aplicação incorreta de princípios usados em outros ecossistemas provavelmente resultarão em políticas mal concebidas que impedem o correto manejo da restauração. Ao desmistificar a restauração de biomas graminosos tropicais, esperamos que os legisladores, cientistas e restauradores possam compreender totalmente as características desses valiosos ecossistemas, com o objetivo final de gerar políticas públicas para a restauração do ecossistema global, que precisam considerar a ecologia do Cerrado, Campo Rupestre e Pampa. Somente assim será possível restaurar ecossistemas degradados e beneficiar as pessoas e a natureza ao mesmo tempo.